Com 31 anos de história e cerca de 20 mil sonhos realizados somente na região metropolitana de São José do Rio Preto, a Pacaembu, a maior construtora de casas do Brasil, anuncia o seu mais novo lançamento em Rio Preto, o residencial Bela Morada. Localizado na região norte de Rio Preto, a apenas 10 minutos do shopping Cidade Norte, o empreendimento é uma continuidade ao bairro Egídio Zani, entregue em 2021 pela Pacaembu. Os futuros moradores terão à disposição toda uma infraestrutura já estabelecida de serviços públicos e comércio, garantindo mais qualidade de vida e facilidades. As casas são individuais e contam com um projeto moderno e com acabamentos de qualidade, com 2 quartos, garagem e quintal, com tudo que você merece para ser feliz. O residencial Bela Morada contará ainda com um sistema de lazer de mais de 1.000 metros quadrados, com playground com multibrinquedos e academia ao ar livre. E o melhor, você pode contar com um subsídio de até R$ 55 mil do programa Minha Casa Minha Vida, do governo federal. E para facilitar ainda mais, a entrada poderá ser parcelada em até 60 meses. Já o financiamento do imóvel poderá ser em até 420 meses com a Caixa Econômica Federal, parceira da Pacaembu, com as menores taxas do mercado. Essa é uma nova oportunidade para você conquistar a sua casa própria com o padrão de qualidade que a Pacaembu é reconhecida. O seu sonho não pode esperar. Pacaembu, transformando gerações.